E Munhoz, tudo bem? Bom dia, professor. Tudo bem? Tudo aí, agora sim. Agora pior bulhão, professor. Agora nós temos dois professores. Agora o Munhoz só falta só crescer a barba. Não, só falta passagem para a fábrica de chocolate. Eu tô igualzinho o Willy Wonka, assim. Então, Só só falta falta um você óculos, na me dar um verdade. chocolate para mim achar o bilhete dourado, né? Só que falta. É. Mais ou menos, mais ou menos, mais ou menos, né? Ai, gente, pelo amor de Alá, né? Vamos ver aí o que sucede aí conosco, né? Para ver o que vai acontecer daqui para frente. Mas só sei que esse negócio de videoaula tá acabando comigo. Mas, né? Tem outro jeito? Vamos lá, né? Eu vou só esperar alguns minutinhos aqui. Gente, hoje, né, eu acho que o tema da aula de hoje é um tema muito complicado para a gente trabalhar, mas assim, lógico, né? Nós vamos levar em consideração algumas coisas, né, focadas no, assim, na forma como ela foi realmente, né? Eu não vou trabalhar uma visão ideológica, uma visão utópica, uma visão onde eu vou impor aquilo que eu acredito, né? Porque esse período é muito conturbado, principalmente por conta da política, assim, da política atual que nós estamos vivendo, né? O Brasil, nós estamos vivendo um fla-flu ideológico, né? Um fla-flu político, né? Acredito que isso é importante da gente estar falando aqui, né? Por conta dos mais diversos problemas, né, que a nossa história vai nos, né, a nossa história vai nos proporcionar hoje, né? Que é a questão do governo João Goulart, né? Eu sei que o governo João Goulart, né, é um governo, né, que tem várias, né, tem várias vertentes, né, tem várias coisas importantes que nós, né, devemos frisar, né, tem uma corrente de pessoas que dizem que não foi golpe, tem uma corrente de pessoas que dizem que foi golpe, e tem gente que fala que a ditadura militar não foi algo muito violento, tem gente que Bom fala dia, que a mestre. ditadura militar foi positiva, mas assim. Gente, ó, então, o que nós vamos estudar hoje, né? O que eu vou expor aí para vocês. No caso aí, eu vou expor para vocês, aí tá aí no livro de vocês, no módulo, no grupo 7, né? Na página 217, que é o governo João Goulart, que ele foi de 1961 a 1964. Gente, é assim, a primeira coisa que nós devemos colocar na nossa cabeça é o seguinte: a segunda metade do século XX, depois da Segunda Guerra Mundial, o mundo estava vivendo um período chamado de Guerra Fria, né? O período de Guerra Fria, onde, né, os países do mundo, eles tinham que tomar partido. Ou você era comunista ou você era capitalista. Não tinha como você ficar em cima do muro. Não tinha como você chegar e falar: ó, eu sou bandeirinha, né? Eu tô dos dois lados. Lógico, teve alguns países que tentaram adotar isso, no caso, né, os países chamados de terceiro mundo. Mas assim, gente, ó, qual era o maior medo dos Estados Unidos, né? O maior medo era que um outro país da América se tornasse socialista, né? Nós vimos que em 59, Cuba se tornou um país socialista a partir da Revolução Cubana, né? Então, com a renúncia, né, do Juscelino, ou melhor, do Jânio Quadros, né, do Getúlio Vargas, né? Então, Getúlio Vargas, ele foi pressionado, né, porque os militares já queriam tomar o poder lá, né, quando Getúlio Vargas renunciou. O suicídio do Getúlio Vargas também foi uma, né, tudo estava orquestrado para que houvesse um golpe militar. Só que, né, não aconteceu porque o Getúlio Vargas se suicidou. Então não tinha motivo para ocorrer um golpe, né? Porque o vice do Getúlio Vargas era o Café Filho. O Dutra foi um presidente que resgatou aquela aliança mais próxima aos Estados Unidos. Aí nós temos o Juscelino Kubitschek, né, que tinha uma visão muito mais populista, né, e sobre a questão modernista que a gente viu nas aulas passadas. Aí o Jânio Quadros, que foi o complicado de tudo, né? Ele foi o ápice, né, das coisas mais grotescas que aconteceu, né, que levou o Brasil ao golpe militar.
né, aquilo que a gente falou na última aula, né, aproximação aos, né, aos países, os países socialistas, o envio do, né, do João Goulart, que era seu vice-presidente, para a China, e a condecoração do Che Guevara como o, a maior honra militar. Então, até aí, tudo bem. Só que, né, o João Goulart, ele estava lá na China. Né? Ele estava lá na China, realizando acordos comerciais, e o Jânio Quadros renuncia. Então, qual o maior problema disso? Né? Quando ele estava voltando para o Brasil, né, os militares, ele dá o ultimato ao, né, ao João Goulart. Se ele pisasse no solo brasileiro, ele seria preso. Isso é um fato. Né? Ele seria preso. Aí é que entra na história, que eu acho que é um dos políticos mais injustiçados da história do Brasil, que é o Leonel Brizola. Né? O Brizola, ele nada mais é do que o cunhado, né, do João Goulart. Né? Ele era cunhado do João Goulart, ele é casado com a irmã do João Goulart. E assim, no caso aí, o Leonel Brizola, ele vai criar uma força no Rio Grande do Sul chamado de Frente Legalista. Né? Então, o que foi a Frente Legalista? Foi o seguinte, foi garantir a posse, né, do João Goulart como presidente da República. Porque o João Goulart, ele vai entrar pelo Brasil, pelo Sul. Ele vai até o Uruguai, ele pousa no Uruguai, em Montevidéu, e ele vem para o Brasil via terra, né, via estradas. E ele chega no Brasil, só que o João Goulart, ele nunca, ele, assim, ele não pretendia, né, promover conflitos. O João Goulart, ele queria uma posse pacífica, né? Então, o João Goulart, ele vai, né, ele vai entrar, né, pelo país. Só que, né, o seu cunhado, o Leonel Brizola, que era, vamos dizer, aquele cara que é isqueirinho, né? Aquele cara que quer tacar fogo, né? Que quer chegar e colocar aquilo que ele acredita, ferro e fogo, né? O João Goulart, o Brizola, né, ele vai criar essa frente legalista. E ele vai chegar e vai dizer o seguinte: ou o João Goulart, ele toma o poder, ele toma posse, ou nós vamos promover uma guerra civil. O Brasil estava à prece de uma guerra civil. A frente legalista contra, né, contra os militares que queriam, né, que o João Goulart não chegasse ao poder. Então, qual foi a solução? Né? A solução... O professor. Oi. Professor, mas os militares eram os policiais, certo? Oi, eu não entendi. Estava muito baixo meu som. Eu que tô falando baixo por causa do fone. Mas os militares, eles eram os policiais, certo? Não, o exército. Exército. Eles não estão lá para ajudar o povo brasileiro? Então, gente, se a gente pensar a proclamação da República, foram os militares que deram o golpe da República também. Né? Eles estavam dentro do governo e eles derrubaram o governo para tomar o poder. Eu vou falar do conceito de golpe no final da aula, que eu acho que é importante a gente utilizar isso. Mas os militares, o maior problema do Brasil é que os militares têm um cunho político muito forte. Sim. Né? E isso tem alguns probleminhas que vão ser gerados, né, na história do Brasil. Né? Nós já fomos governados por vários militares, né? O Deodoro da Fonseca, o Hermes da Fonseca, o Floriano Peixoto, o Dutra. Né? Então, todos eles eram militares. Né? Não estou falando que todos os militares são ruins, mas vamos dizer o seguinte, tem uma galerinha que é o seguinte, qual é o maior problema do militarismo? O militarismo, ele não reflete sobre as coisas. O militar recebe ordens e executa. Ele não reflete sobre aquilo que ele está fazendo. No meu ponto de vista, é um problema isso. Né? Porque não dá para você governar ferro e fogo. Tudo bem? Então, assim, gente, então, no caso aí, o João Goulart, ele vai propor o seguinte, que o Brasil se tornasse um parlamentarismo, né? Que o Brasil mudasse a sua forma de governo para um sistema parlamentarista, onde o João Goulart seria o chefe de Estado, né? Seria como a rainha da Inglaterra, né? Não governasse, ele era um diplomata brasileiro. Ele iria representar o Brasil em reuniões, em convenções, entre outras coisas. Ele seria a figura do governo. Mas quem governaria seria o primeiro-ministro. Né? O primeiro-ministro da era do parlamentarismo aqui do Brasil foi o Tancredo Neves. O Tancredo Neves, ele vai governar o Brasil de 61 até 63.
né? É bom a gente pensar sobre isso. Né? Então, Tancredo Neves, ele vai ser o primeiro ministro do Brasil. Ah, professor, mas eu não sabia que o Brasil já tinha sido parlamentarista. Foi. Durante um curto período, mas foi. Né? O parlamentarismo é um sistema, né, político que é praticado principalmente na, assim, na Inglaterra, na Holanda, na Finlândia, no Japão, onde um sistema político voltado do seguinte. Nós votamos nos deputados, o partido que tiver mais cadeiras, mais deputados, eles vão escolher entre eles o primeiro-ministro, que será aquele que vai governar. Então, teoricamente, quem tem mais deputados tem mais chances de ter o primeiro-ministro. Né? Essa é a maior questão aí que nós devemos pensar aí. Né? Por que nós temos que frisar isso? Porque o João Goulart, ele foi eleito como vice-presidente. Né? Ele foi eleito e quando o Tancredo, quando o Jânio Quadros, né, o Jânio Quadros, ele renuncia, é ele que é o presidente. Só que a pressão por conta de que o Brasil era aliado dos americanos e os americanos tinham muito medo do Brasil se tornar socialista, o que os americanos vão fazer? Vão financiar os militares para tomar o poder. Né? Só que no primeiro momento, o João Goulart ele não estava a fim de briga. Na verdade, o João Goulart nunca teve a fim de briga, de conflito. O que ele vai dizer? Ó, tudo bem, vamos mudar a regra do jogo. Né? Então, eu vou mudar a regra do Brasil para se tornar um parlamento. Né? Então, nós temos um sistema parlamentarista. Então, eu vou ser chefe de Estado e o primeiro-ministro vai governar o Brasil. No caso, quem foi esse primeiro-ministro foi o Tancredo Neves. Só que, né? Só que a história do Brasil, ela não roda, ela capota. O que acontece? Em 63, estava previsto um plebiscito. Então, o que é um plebiscito? É uma consulta popular, né, sobre uma mudança na Constituição, que o Brasil poderia ou continuar sendo um parlamentarismo, ou o Brasil poderia se tornar, voltar a ser um sistema presidencialista. Então, existia esse plebiscito aí. Como o brasileiro é muito conservador, o brasileiro votou para a permanência do presidencialismo. Isso fez com que o Tancredo Neves perdesse o poder e o João Goulart voltasse a ter todos os poderes em suas mãos. Né? Então, ele vai voltar a governar o Brasil. Né? Então, nesse sentido, né, o parlamentarismo ele foi bem curtinho, né? Foi de 61 até, né, até 63. Né? Aí, com o voto do plebiscito, né, o presidencialismo voltou e vai, né, promover a retomada dos poderes políticos plenos do presidente da República, que era o João Goulart. Então, jeitão, qual a maior questão? Então, o João Goulart, esse senhorzinho bonitinho que está aí do lado de vocês, ele vai chegar ao poder e a primeira medida que ele vai tomar aí, ele vai criar o plano trienal. Né? E as medidas para promover o desenvolvimento econômico e social do Brasil. Primeira coisa que ele vai fazer, ele vai criar esse plano. Então, esse plano ele seria plano de metas a cada 3 anos. Então, a cada 3 anos seria revisto esse plano e seria reformado esse plano para criar medidas para melhorar a organização e a modernização do país. A primeira coisa que ele vai fazer a liquidação dos latifúndios improdutivos. Vulgo, reforma agrária. Então, o que é a reforma agrária? Gente, você tem uma propriedade imensa. Ou essa propriedade, ela é grilada. Então, o que é uma propriedade grilada? Eu tenho uma pequena propriedade, do lado da minha terra, que tem uma propriedade do Estado. O que é que eu vou fazer? Eu vou pegar minha cerquinha e vou aumentar essa, né, essa propriedade. Então, eu estou grilando essa terra. Essa prática é realizada até os dias de hoje. Então, no caso aí, terras que são griladas e terras que são improdutivas, que não estão sendo usadas, elas seriam expropriadas, elas seriam tomadas pelo governo e seria dividida para os pequenos proprietários ou os proprietários ou os trabalhadores que não tinham terra. É isso que é reforma agrária, gente. Né? Não é assalto. Né? Então, no caso aí, o João Goulart, ele vai promover, ele vai prometer a reforma agrária. O Brasil é um país que tem muitos latifundiários, muitos grandes proprietários de terra. Então, quando o presidente ele acena com uma possível reforma agrária, os proprietários ficam doidos. Né? Esse cara é maluco, é comunista, ele quer promover uma revolução comunista aqui no Brasil. Não, ele só queria distribuir terra para aqueles que quisessem trabalhar.
Segunda coisa que ele vai promover, ele vai tentar a redução da dívida externa. Então, ele vai tentar, né? É, ele vai tentar pagar as dívidas que o Brasil tinha com a Inglaterra, com os Estados Unidos, com o FMI, por aí vai. Né? Até aí tudo bem. Uma outra coisa que também que ele vai fazer, a nacionalização das refinarias petrolíferas. Então, ele vai dizer o seguinte, todas as refinarias do Brasil, né, serão governadas, serão administradas pela Petrobras. Ele vai nacionalizar essas refinarias. Gente, outra coisa também que vai fazer com que a elite brasileira fique com os pelos do nariz em pé. Porque é o seguinte, as refinarias estavam no poder das grandes multinacionais, da Shell, da Texaco, e por aí vai. Então o presidente ele vai dizer o seguinte, as refinarias que são estrangeiras vão ser da Petrobras. Gente, a elite vai ficar maluca até aí. E um ponto importante também é, ele vai combater a inflação. Ele vai criar medidas para combater, né, a desvalorização da moeda nacional. Né? Porque o que é inflação? Inflação é quando você perde o poder de compra. Né? Então é importante a gente falar sobre isso. Então, o João Goulart ele vai receber apoio da população mais pobre, dos camponeses, né? Porque ele vai promover reforma agrária, e ele também vai realizar uma reforma na UNE, né? Na União Nacional dos Estudantes, né? Nos sindicatos, e ele vai permitir o Partido Comunista voltar, né? Assim, a legalidade, o Partido Comunista será legalizado no Brasil, né? Porque por conta dos outros governos, o Partido Comunista ele estava na ilegalidade, e por aí vai. Então, ele também vai perdoar as dívidas dos pequenos proprietários de terra. Né? Então, ele vai começar a gerar, né, várias ações para beneficiar o povo. Né? E, principalmente, ele vai ter uma questão aí que eu acho que é bem, né, focada, que é a questão do aumento salarial. Ele vai aumentar o salário mínimo em 100%. Ele vai dobrar o salário mínimo. Aí, gente, aí o negócio ficou tenso. Então, nesse sentido aí, o que vai acontecer? Vai começar a ocorrer movimentos opositores a essa medida. Então, aqueles que se consideravam lesados, prejudicados, né, por essas medidas, vão começar a organizar alguns atos, né, contra o governo João Goulart, né, o governo Jango. No caso aí, né, a gente já falou do plano trienal, as reformas de base, entre outras coisas. Mas só que não era, isso aí não é bom? Então, é bom, gente, mas nós temos que entender da seguinte forma. O Brasil é um país extremamente conservador. Então, os latifundiários, os grandes proprietários de terras, mesmo tendo terras griladas, mesmo tendo terras improdutivas, esses grandes proprietários, eles não querem perder o seu poder. Perder o seu poder econômico, que é a terra. Né? Então, aí já vai começar vários problemas. Quando ele vai nacionalizar as refinarias, as refinadoras de petróleo, a elite industrial também vai ficar com o cabelo em pé. Porque é o seguinte, gente, ó, pensa bem, quem financiava a economia brasileira eram os Estados Unidos. E essas medidas são muito confundidas com medidas socialistas. A medida socialista é você estatizar tudo. Então, não teria terras, as propriedades seriam comunitárias, as indústrias seriam guiadas pelo governo. Então, só que ele vai dizer o seguinte, ó, eu quero promover justiça, eu quero promover reforma agrária. Nós estamos falando de um país onde uma grande parte das propriedades rurais são ilegais, né? Elas não têm, elas são griladas. Aquilo que a gente já falou ali no começo, terra grilada é uma terra que não faz parte, né, da escritura daquela terra. Né? Então, nós temos tudo isso. Aí, o que vai acontecer? Né? Então, no primeiro momento, nós teremos em apoio, né, ao governo João Goulart, né, no dia 13 de março de 64, nós teremos a reunião de 150 mil pessoas na Praça da República, né, e na frente da Estação Central do Brasil, no Rio de Janeiro. Né, para assistir o anúncio da reforma de base, aquela coisa toda, o plano trienal. Né? Só que, no dia 19 de março,
né, vai ocorrer em São Paulo um movimento chamado Marcha da Família com Deus pela Liberdade. Né? Então, o que esse movimento ele vai significar? O seguinte, a classe média alta no Brasil, né, que é extremamente conservadora, eles vão se revoltar, eles vão criar uma manifestação contra o governo João Goulart e contra as medidas tomadas, né, pelo João Goulart. Quem vai organizar esse movimento será a Igreja Católica, né? Tanto é que a Marcha da Família com Deus pela Liberdade. Que qual era o discurso? Que o João Goulart iria promover um golpe socialista no Brasil. Então ele iria se dar o alto golpe. Ele iria se perpetuar no poder. Então o que isso quer dizer? Ele iria, né, ele iria criar medidas para que ele ficasse no poder além do seu mandato, que era de 5 anos. Então, essas medidas, né, no caso aí do Brasil na marcha da família, né, a marcha da família com Deus pela liberdade, eles vão, né, pedir, né, eles vão pedir que os militares tomassem o poder. Gente, ó, aí é que tá o x da questão. Os militares, né, estavam ali quietinhos, só observando o que estava acontecendo. Aí a população vai na rua pedindo intervenção militar. Né? Aí que o negócio vai começar a ficar feio, né? Porque a pressão contra o João Goulart vai ficando cada vez maior. Né? Então, ele vai endurecer o discurso dele, ele vai promover discursos, né, mais radicais, né, mais fortes. Né? Acontecerá conflitos entre simpatizantes do João Goulart e simpatizantes assim, do movimento, né, contra o João Goulart. Muito parecido com o que nós estamos vivendo hoje, né? Hoje nós estamos vivendo um período chamado de, né, de bipartidarismo, né? Ou você é bolsonarista, ou você é contra o Bolsonaro. Então, não existe meio termo, né? Então, é meio complicado, porque o Brasil também tem essa visão aí, né? Uma visão muito, né, muito bipolar. Ou você é uma coisa, ou você é outra. Né? Eu posso não concordar com várias coisas que um político faça, mas assim, isso não quer dizer que eu seja um extremista. Mas assim, ó, gente, é uma coisa importante que nós devemos frisar. A mídia vai apoiar a marcha da família, né, com Deus para a liberdade. Então, no caso aí, a mídia, jornal, televisão, rádio, eles vão, né, eles vão apoiar esse movimento contra o presidente. No caso aí, né, então o presidente, né, ele vai endurecer, né, o discurso, só que, né, no dia 31 de março de 64, né, os militares, né, com apoio da população civil, né, com apoio dos deputados, e principalmente assim, gente, ó, no caso, os militares vão ter apoio dos Estados Unidos. Né? Tem um documentário, tem um filme chamado, né, dia 31 de março, O Dia Que Não Acabou, né? Ou O Dia Que Durou 25 anos. Né? Ele vai dizer o seguinte, que se os militares brasileiros não dessem o golpe naquele dia, naquele momento, a Marinha Americana estava vindo para o Brasil, para entrar no território brasileiro pelo Porto de Santos e dar o golpe, tirar o João Goulart do poder. Porque aquilo que nós estamos falando, gente, qual era o maior medo dos Estados Unidos? De que o Brasil se tornasse socialista. Olha o tamanho do Brasil. Olha o tamanho do Brasil. Né? Então, imagina o Brasil, né, comunista. Para os Estados Unidos, seria uma tragédia. Né? Porque já tinham perdido Cuba. Agora o Brasil, então, gente, seria algo extremamente, né, extremamente ruim para os Estados Professor, Unidos. Professor. Oi. Senhor, ia estar muito ruim se o Brasil se tornasse socialista? Então, oh, gente, é que assim, quando a gente fala em socialismo, o socialismo em si, a prática do socialismo, ele nunca existiu numa prática real. Né? Porque o socialismo mesmo, ele prega o quê? O socialismo é uma preparação para o comunismo. O comunismo é o fim do Estado. Né? Então, nós vamos conscientizar tanta população que ninguém vai poder chegar e falar para você o seguinte, ó, esse celular é do Rogério, você não pode pegar esse celular.
né? No caso, eu não vou precisar de ninguém me obrigando a vir aqui e gravar a aula para você. Eu estou fazendo isso como uma forma, né? Uma forma de, né? Uma forma de estar fazendo meu papel social. No caso, né? Então todo mundo teria recursos para viver de uma forma digna. Isso é isso que é o comunismo, né? Só que o comunismo em si, ele nunca chegou no seu auge. Uma célula muito próxima do que foi o socialismo, o comunismo de uma forma geral, foi a Comuna de Paris, né? A Comuna de Paris que a gente estudou no ano passado, né? Foi quando o Napoleão III, ele foi capturado pelo von Bismarck, né, que era o general alemão na Guerra Franco-Prussiana, e a cidade de Paris vai se revoltar contra seus governantes e vai promover uma independência de Paris. O que a Comuna de Paris tem tão importante? Tudo que seria feito todas as decisões que seriam tomadas pela população. É a população que vai decidir o que seria feito ali. Então, o Estado, o governo, deixa de existir. É isso que é o comunismo. Fala, Munhoz. A Coreia do Norte, ela é o quê? Capitalista? Ela é socialista. A Coreia do Norte é socialista. Porque mas oficialmente? Oficialmente. É verdade mesmo ou é só o que eles dizem? Não, é oficialmente. Né? Por que que é oficialmente? É o governo que controla todos os meios de produção. Então, não há empresa privada. Né? Então, não há terra privada. As terras são todas do governo. É o governo que vai estipular o que será produzido naquelas terras. E teoricamente, né, levando em consideração que teoricamente, todos teriam os mesmos direitos. Então, eu vou receber o mesmo do que o presidente da República. O presidente da República, teoricamente, gente, teoricamente, porque na prática é uma outra coisa que acontece, ele receberia a mesma coisa que o cidadão mais simples do mundo, o mais simples do país. Então, todos teriam a mesma educação, a mesma saúde, o mesmo meio de transporte. É isso que é o socialismo na prática. Só, ou melhor, na teoria. Na prática, a gente sabe que não funciona bem assim. Né? Eu sempre falo essa frase, mas é sempre importante a gente lembrar. Quer conhecer realmente uma pessoa? Dê poder a ela. Né? Então, quando você dá poder a uma pessoa, que você vai realmente conhecer qual é a índole dessa pessoa. Se ela é boa ou se ela é ruim. Né? Então, tem tudo isso que nós devemos levar em consideração. Então, assim, hoje estamos no dia 31 de março, de 64, os militares, porque a gente fala em golpe, porque os militares estavam dentro do poder. Gente, o exército, ele faz parte do governo. Então, os militares, eles fazem parte da organização do Estado do Brasil. E quando a gente fala em golpe, os militares se levantaram contra o governo João Goulart. Então, são eles que vão tirar o João Goulart do poder, né, e vai... né, colocar um presidente militar. Então, é o seguinte, né? Então, nesse sentido aí, o João Goulart, ele vendo que ele iria ser derrubado, o que ele faz? Né? O que que ele vai fazer? Ele foge para o Rio Grande do Sul. Né? Ele foge para o Rio Grande do Sul e no mesmo dia que ele foge para o Rio Grande do Sul, o parlamento, ele vai considerar a cadeira de presidente vaga. Né? Então, eles vão... né, eles vão dizer o seguinte: o presidente fugiu e o governo está vago. E eles iniciam a ditadura militar aí, que vai ser do dia 1º de abril de 1964 até 1985, que teoricamente o Tancredo Neves iria assumir o poder, né, quando o Tancredo Neves ele seria apossado, né, mas ele morre antes de chegar ao poder. Então, qual foi a promessa dos militares? Ó, eu vou tirar o presidente comunista do poder, eu vou restaurar, né, eu vou restaurar a democracia, né, eu vou teoricamente salvar o Brasil do comunismo e depois eu vou devolver o poder político ao povo. Só que isso demorou 25 anos. Então, de 64... né, do dia 31 de dezembro, do dia 31 de março de 64, até 1985. Então, gente, ó, é meio complicado da gente pensar sobre essa questão do golpe, porque nós vamos começar a falar sobre os governos políticos, né, os governos militares, na partir da próxima aula. Mas foi um período extremamente turbulento, foi um período extremamente violento,
onde pensar diferente do governo era um problema muito sério. Se você pensasse diferente do governo, você era considerado um inimigo do Estado, um inimigo do Brasil, se você pensasse diferente. Se você ousar e discordar do governo, era assim que as pessoas iriam, né, falar sobre aquele período. Né? Na próxima aula, a gente vai falar exatamente sobre isso. Então, galerinha, então assim, por que é importante a gente estudar esse período, estudar tudo isso que nós estamos falando aqui? Porque a gente tem que estudar a história para que esses movimentos não voltem a acontecer. E a gente tem que estudar isso, né, como uma forma de prevenir que outros movimentos, outros atos, como a ditadura, tanto de cunho de direita, de cunho de esquerda, volte a acontecer. Porque ditadura é algo negativo para o Brasil, né, para qualquer país. Né? A democracia, a sucessão de ideologias no poder, é a questão de um Estado democrático de direito. Né? Porque imagina, se só a esquerda governasse ou se só a direita governasse, nós estaríamos, né, num sistema quase ditatorial. E é importante a gente estudar sobre isso e falar o seguinte: o João Goulart, ele não era socialista. Ele queria nacionalizar as riquezas do nosso país. E aí, galera, alguma dúvida por enquanto? Não. Não? Nenhuma por minha parte. Vocês querem acrescentar alguma coisa? Né, se me chamarem de comunista ou de subversivo, muito obrigado. Né, vou ser bem claro para vocês. Assim, por enquanto a gente ainda pode falar isso, né? Mas o interessante da gente falar sobre esse período é o seguinte. Né, o interessante da gente falar sobre isso é porque tem muita gente, né, tem várias interpretações, tem várias formas de ver isso, mas o que é mais importante da gente frisar? Aconteceu assim. Né? Fala, Lucas. Então, pode, isso sempre vai acontecer, né? Tipo, quem vai comandar essas pessoas? Tipo, sempre vai acontecer no período da história. Então, gente, é assim, quando a gente fala em história, né, quem vai escrever a história é quem está no poder. Né? Quem está no poder, ele vai escrever a história. Então, muitas das coisas que nós estamos estudando hoje, ela foi interpretada, ela foi escrita por alguém para colocar para vocês, para ensinar para vocês que aquilo que aconteceu estava certo. Nós somos ensinados a obedecer, não a questionar. Né? Esse é o maior problema da educação de uma forma geral. Né? A questão de aprender a falar sim, não aprender a falar o porquê. Né? Que nem o porquê que o Brasil foi uma ditadura militar de 64 a 85. Porque os Estados Unidos tinham medo do Brasil se tornar socialista. Ponto. Né? Então, os Estados Unidos vão interferir muito na história do Brasil, como interfere até os dias de hoje. Né? Os Estados Unidos, como também a União Soviética, vai interferir na história dos países que eram aliados a eles. Né? Nós estamos falando de um período chamado de Guerra Fria. Né? Ele só vai acabar em 1989. Qual o maior problema disso? Né? Que ainda existem fantasmas do período da Guerra Fria. Ainda existem pessoas que acreditam que a Guerra Fria ainda está, né, ativa. Né? Qual a questão? Na verdade está, né, professor? Na verdade está. Se contarmos com Coreia do Norte, Coreia do Sul... Então, Lucas. Mas a Guerra Fria não tem um contexto mundial. Não tem duas grandes potências que obriguem você a ser ou capitalista ou socialista. Não tem. Né? Hoje nós temos vários blocos econômicos. Mas assim, Guerra Fria, como foi a Guerra Fria mesmo, não existe mais. Não existe, não tem espaço mais para isso. O mundo, ele é muito mais plural do que naquele período. Então é impossível que nós voltemos a uma ditadura militar, um período de Guerra Fria. É quase impossível. Né? Mas, né, vai saber. Né? Vai saber, cabeça de governantes. Né? Fala, professor, o anarcocapitalismo é uma ideia que já existia antes ou é recente? É recente, eu acho totalmente tosco. Né? Né? Como é que você é contra o Estado e você prega o capitalismo? Não existe anarcocapitalista, né? Não existe. É por enquanto. Mas não faz sentido.
Não faz sentido. Sim. Depois vai, tipo, depois pesquisa lá, que eu não sei explicar muito bem, que eu vi há muito tempo. Mas basicamente é assim, empresas privadas. Tipo, teria cidades privadas, onde quem tem dinheiro para construir uma cidade, constrói a cidade e coloca as regras que ele quiser. Não importa as regras. Pode ter regra, tipo, ah, sei lá, é livre bater em pessoas sem motivo e não tem lei contra isso. É só as pessoas não irem na cidade. Se você não gosta, você não vai lá. Aí a cidade vai aos poucos perdendo pessoas. Ou seja, quanto melhor a sua cidade na visão das pessoas, mais pessoas dela vão para lá. Ou Mas seja, você pode criar... Você tirar, né? Sim, tem tipo... É basicamente uma seleção natural artificial. Porque as cidades que têm os melhores atributos, elas vão ter mais pessoas, porque as pessoas vão gostar. As que têm piores vão ter menos. Aí sempre vai ter cidades que vai ter um ponto de vista diferente de outros, aí pessoas para cada cidade. Aí vai ter cidades então, capitalistas, tipo um socialistas. Estadual. Então, mas só que ele manda tudo. Assim, até que é interessante, mas na forma de trabalhar a questão de estado, de governo, é praticamente impossível, porque você vai isolar uma cidade dentro de um estado maior, que nem tem um. Eu não sei, mas. É, vocês conhecem um filme, uma franquia chamada Robocop? Conheço, mas eu só assisti um então, pedacinho, nem lembro. Robocop mais. É mais ou menos isso. Né? A empresa que cria o Robocop, ele quer construir uma nova cidade em Detroit, totalmente privada, desligada de qualquer poder político, né, nesse sentido. E dá ruim, né? Dá errado, porque eles vão destruir a antiga cidade, eles vão criar desigualdade social, aumento de criminalidade e vai construir uma cidade extremamente privada. Mas essa é a questão. Se existem muitas cidades, as que têm mais criminalidade e injustiça, as pessoas não vão querer ficar. Elas vão sair. Elas vão para uma cidade e sempre as cidades que têm as melhores organizações, depois, tiver menos criminalidade, vai ter mais pessoas. É assim por diante. Quanto mais pessoas tem, o bandido vai ficar. Nas férias, em dezembro, a gente poderia organizar alguma coisa desse tipo. Mas, assim, gente, ó... Eu vou desligando aqui porque tá quase acabando o tempo e eu tenho medo de cair na cara de vocês. Eu acho isso uma falta de educação muito grande, né? Você acabar a aula sem se despedir, né? Tá tudo bem. Um portão que fecha automaticamente. É, mas o problema é que parece que ficou meio... Aí é uma garagem. Né? Ficou meio trairagem, né? Ficou meio assim, ele não tá nem aí. Então, gente, ó, como falta um minutinho aí, eu vou desligando aqui. Precisando de mim, estou à disposição. Né, me manda mensagem aí no WhatsApp, né, e a gente vai conversando aí durante a semana. Se vocês quiserem discutir mais alguma coisa desse tipo, aí a gente vai discutindo no WhatsApp, alguma coisa desse tipo. Beleza? Falou, gente. Aquele abraço, hein? Aquele abraço e até mais. Adios. Adios.